Olá pessoal, tudo bem? Aqui estamos com esse Peugeot, pessoal, Peugeot 1.4 aí, 8 válvulas. O cliente trouxe aí, reclamando aí de barulho na suspensão, né? Aí fomos fazer o diagnóstico aí e apareceu um monte de coisa aí, pessoal. Então aí já demos início à desmontagem do carro aí. Aí como vocês conseguem perceber, já todo judiado as coifas aí da homocinética, da trizeta aí, né? Então aqui nós estamos no procedimento de desmontagem e já retiramos a maioria das coisas fora, amortecedor. Vamos trocar aí, vamos trocar bandeja aí que já tiramos fora também. Aí vamos fazer um procedimento de manutenção legal aí, pessoal. Aqui já tiramos a semi-árvore fora, aqui não quis sair aí, pessoal, desse corpo aqui, né? Da manga de eixo aí, não quis sair. E aqui estamos com a coifa da trizeta estourada, vamos ter que trocar ela, mesmo assim, tá, pessoal? Então aqui estamos com a pastilha também, já sem material aí, também vamos estar trocando. Aí vamos estar fazendo todo o procedimento legal, tá? Aqui já chegou todas as peças pra gente, amortecedores, bieleta, bandeja aí, pessoal, pastilha de freio, coxinho. Aí só tá faltando vir os batentes, pessoal, que tá a caminho já, tá? Então agora vamos partir para montagem aqui, beleza? Vamos fazer o processo da montagem e deixar a suspensão do carro do cliente em ordem aí, tudo bem? Vamos lá então continuar aqui com a desmontagem aqui e montagem do veículo, beleza? Aqui, pessoal, ó, voltando com o Peugeot, já instalamos aí, pessoal, ó, o kit de amortecedor novo, né? Batente, coxinho, tudo certinho no seu devido lugar aí. Amortecedor aí também, né? Agora vamos estar colocando no lugar. Também tá a coifa aí, pessoal. Aqui a gente teve que tirar inteira aí essa parte aí, pessoal, porque uma com a coifa tava arrebentada aí, né? E a outra também que essa conexão aqui, ela não tá saindo aqui a homocinética da manga de eixo, tá? Aí e também aí já colocamos as bandejas novas aí, ficou muito bom aí, pessoal. Depois vamos dar uma volta com o carro e fazer todos os testes aí. E também aqui vamos instalar os terminais aí e os braços axial aí que estão fazendo bastante barulho aí, ó, no carro, sabe? Aí vamos estar fazendo esse processo então, beleza? Aí, pessoal, pra quem quer trabalhar de mecânica aí não é fácil não. Aqui vamos pôr uma coifa nova aí no lugar, né? Chegou pra gente aí. E aí tá todo lascado. Então já que nem a gente veio aqui os amortecedores aqui pra trocar, aqui já tá tudo certinho no seu devido lugar aí, né? Coifa, amortecedor. Aí já... Agora estamos no outro lado aqui, ó. Só sofrência. Agora vamos tirar ali, aquela parte ali, ó. E vamos conectar ali uma coifa nova com a trizeta aí. E tirar essa torre do amortecedor aí que também tá estourada aí, pessoal. Aí tem que tirar, baixar o agregado ali, que fica bem facinho de trabalhar com o agregado baixo aí, pessoal, ó. Sem segredo, tá? Não tem muita dificuldade daí. Aí a gente vem aqui, ó, e afrouxa os parafusinhos aí, a torre do amortecedor já sai no chão, beleza? Aqui, pessoal, pra tá tirando, trocando uma coifazinha aí, às vezes olhando assim parece que é fácil, né? Mas ao remover aí a árvore, semi-árvore aí, notamos que veio junto aí a manga de eixo, né? Aqui não tá saindo, pessoal, ela não tá se desconectando, tá travada, né? E se começar a bater aí, pessoal, estraga rolamento, dá os bichos aí, sabe? Então a gente preferiu tirar assim, já que a gente vai tirar o amortecedor ali também, né? Pra tá fazendo a manutenção. A gente vai trocar aqui a borrachinha que tá estourada. Agora, se essa aqui tivesse estourada, daí ia dar o bicho, né? Então essa aqui tá estourada da trizeta. O primeiro passo aqui, pessoal, ó. Usar o alicatezinho aqui para tirar uma travinha que tem aí, ó. Depois a gente usa a ferramentinha para bater aqui, para cima ela sai. E para colocar a gente coloca aí, pessoal, batendo de baixo para cima aí. Uma chavezinha menor aí, é claro, né? E fica tudo certo. Aqui vamos instalar já coifinha nova, fazer a limpeza aí. E instalação da graxa aí do jeito que tem que ser, tá bom? Aí, ó, pessoal, coisa linda, né? Já instaladinha a graxinha, tudo limpinho aí, né? Com a mola, tem uma mola aí dentro, pessoal, ó. Não pode estar esquecendo dessa mola, tá?
E aqui tá velha aí, ó, toda estouradona aí, pessoal, sem condições de uso mais, ó. Entendeu? Então vamos lá instalar no lugar então, né? E depois não podemos esquecer que tem que pôr o óleo na caixa aí de volta, tá bom? Aqui, pessoal, não podemos esquecer que temos que trocar aqui também esses dois braços axial aqui, tá? Esses braços aqui estão com folga, né? Transmitindo barulho. Aí temos que trocar ele, beleza? Aí ó o jeito que ele tá, vocês vão ver a diferença pro novo aí, tá? Ó, todo banguelo aí, tá? Ó, todo banguelo, então o novo aí vem firminho, beleza? Vamos tirar ele fora. Aqui pra tirar ele tem que usar essa ferramenta aqui, pessoal, senão é quase impossível tá tirando, tá bom? Pessoal, além aqui do braço axial aqui, que a gente vai tá trocando aí, olha o jeito que ele tá, todo molenguinho, né? Tirando bastante barulho lá. A gente vai trocar aqui também a bucha aí da barra estabilizadora aí, ó. Aí a bucha como que é, né? A outra tá toda detonada aí já. Então vamos pôr uma bucha novinha no seu devido lugar. Aqui é o kit, né? É duas buchas. Uma vai de um lado, outra vai do outro. Vamos aplicar as duas buchas aí, tá bom? Aqui, pessoal, já instalada a peça. Aí a diferença aí. Pode ver que ela fica no lugar aí e não fica se mexendo à toa, né? Ó, bem firme. Peça nova tem que ser assim, beleza? Vamos dar a continuação aqui então, instalar a coifa e o terminal de direção que já tá aí no lugar aí. Nos pés aí, pessoal. Aí, pessoal, finalizando já com o Peugeot aqui. Aí tudo certinho no seu lugar aí, seu devido lugar, bieleta, tudo certo, pessoal. Parafuso conferido, tudo dentro dos parâmetros. Aqui a gente vai recomendar pro cliente aí, pessoal, tá fazendo um alinhamento no carro aí, tá? Tem que fazer um alinhamento no carro pra que fique, pra que não gaste pneu e nada de errado aí, tá, pessoal? Então, sangremos já o sistema aí, todas as peças novas aí, sem dor de cabeça pro cliente, tá? Aí tudo certinho no seu devido lugar. Lá do outro lado, aqui falta pôr o pneu aqui, a roda e o parafuso aqui, pessoal. Aqui do outro lado também, tudo conferido aí, tudo dentro dos parâmetros aí já montado. Então é assim, pessoal, vamos finalizando o serviço dessa maneira assim, beleza? Vamos colocar os pneus e pôr o carro para teste e show de bola.